portugueses foram recebidos pelos índios que aqui moravam. Ah, se foi assim, os portugueses não descobriram o Brasil coisa nenhuma. Arapela, quer saber mais do que os livros de história? Só acho que a história poderia ter sido de outro jeito. Descobriu o Brasil? Ora, Pedro Álvares Cabral. É hora de viajar, vovô! Muda, cacique! Alô, tribalistas! Estão invadindo a nossa praia! Descobri o Brasil! Chegaram primeiro. Pode voltar. Eu não falei que os índios que habitavam aqui eram pacíficos? Eles receberam os portugueses com gentileza e cordialidade.